Eu sei que vocês são apaixonados por carros. Vocês já viram que nós temos vários vídeos sobre a Duster, mas alguém tem que ser, né, o advogado do diabo aqui. Nesse caso vai ser eu. Vou falar das coisas que eu não gosto do carro. Ok, gente, calma, calma, não me mate. Arcaico, antigo, poderia ser disco atrás também, né? E na porta do carona nem tem, hein? Aqui cabe a nossa cuiazinha e cabe uma garrafa de 500 ml. O tanquinho de partida frio. Ixi, nós já andamos 30 mil quilômetros, quase 30 mil quilômetros em quanto tempo? Em menos de um ano, sim. A gente maltrata a bicha. Carro é feito pra andar. E todo santo dia a gente desce e sobe esta montanha. Quando chegar lá em Iriba, vocês vão ver o estado da Duster. Por que eu não gosto desse carro? Então, primeiro o painel, os detalhes do que o carro é constituído por dentro. Tudo muito simples, o básico do básico. Tudo de plástico, faz um barulho danado, principalmente se você tá nessas estradas aqui, faz um barulho danado, você mal consegue conversar aqui, tá? Tá me ouvindo? Por quê? Um barulho danado, tudo bate, tudo mexe, embora nossos amigos da mecânica líder. Sempre que a gente vai lá, eles tentam dar um jeito, colocam os amortecedores para fazer, menos barulho, mas a Duster é conhecida pelo seu barulho de plástico. Medianave. A medianave é essa central multimídia da Duster. E no nosso caso, mostra aqui, Valdir, por favor, ela é baixa. Ela é baixa em relação à altura dos olhos. Então, você que está dirigindo vai olhar, normalmente ela teria que estar aqui. Como eu tenho que olhar aqui para baixo, isso me atrapalha e é uma medianave muito simples. Rádio, mídia, ela faz conexão com Bluetooth, mais ou menos. Telefone celular, o GPS e o mapinha, né? E lembrando, esse mapa, ele é um mapa que vem. Uma das coisas chatas do mapa é que, como vocês podem ver aqui, ele não reconhece onde a gente está. Ela vem com o mapa do Brasil. E você precisa pagar uma graninha alta, algumas centenas de dólares para fazer a atualização. Mas a coisa que realmente me atrapalha nela é a posição dos olhos. Eu tenho dificuldade em enxergá-la e, inclusive, é horrível quando está batendo sol que você não consegue enxergar nada. Agora vamos falar do ar-condicionado. O ar-condicionado é mais ou menos, tá, gente? Acho que talvez seja normal. No caso, a gente tem uma Duster de 2013, 2014, então pode ser uma coisa mais da tecnologia que se tinha, né? Aqui fecha, só tem saídas de ar, são quatro saídas de ar, e mais uma aqui, só tem essas atrás, não tem. Bom, aqui você tem, essa aqui é a velocidade do vento, da ventilação. Aqui você tem a temperatura, então mais frio e mais quente para o inverno. E aqui a gente tem algumas posições de para onde o ar vai, né? Para onde ele, aqui você é o desembaçador, aqui desembaçar e pé, só pé, pé e rosto, pé e corpo, e aqui só corpo. Então isso quer dizer que ele vai equilibrando conforme você vai ajustando aqui. Maquiagem, né? Então o carro tá cheio de tutuca, tudo sujo. Mostra aqui, Valdir. De que diabo é isso daqui? Hein, Valdir? Esse é o controle elétrico dos retrovisores. Você aciona por aqui, para a esquerda, retrovisor da esquerda, retrovisor da direita. Aí Sim. você pode mexer no meio, está desligado. Vamos concordar que a posição é meio doida, né? Eu falei que era um vídeo sem maquiagem, né? Olha o estado desse carro. Mostra só. Olha isso. Tem uma camada de. Tem uma coisa aqui que a gente acha também que tem algo errado, né? No projeto do carro. Tem uma luzinha maravilhosa para iluminar, só que ela fica eternamente acesa. Então, se você for fazer algum serviço aqui, ela não apaga como a luz do salão, que você tem a opção de apagar. Aqui não tem nenhum controle. Então, a luz fica acesa direto e a bateria vai para o espaço. Imagina, você ter que desmontar várias coisas aqui, o carro tem que ficar aberto direto.
E a história dessa luz, ela ficou muito mais presente pra gente, passou a incomodar muito mais quando nós montamos uma cama na Duster. E começamos a querer dormir. E aí tinha dia que tava calor, a gente até pensou em deixar a mala aberta, mas não podia, porque essa luz aqui, o Valdir é um preocupado com a bateria. Conta aí pra mim se você é um desses que fica preocupado desligando tudo porque pode arriar a bateria. Agora, como na verdade eu não entendo nada, o Valdir vai mostrar uma coisa mais técnica. Seu técnico. Então, aqui na parte do motor da Duster, que é um motor 16 válvulas, 2.0 high flex, a gente tem aqui uma coisa que é bem arcaica, que é isso aqui. O tanquinho de partida frio, que o nosso está desativado porque nós só usamos gasolina. Isso aqui é para quando você usa o etanol e vai dar a partida de manhã e o carro não pega, então precisa de um pouquinho de gasolina para dar aquele start. Isso aqui hoje em dia é um verdadeiro absurdo vir num carro, mas nossa Duster tem. Inclusive tem mais uma coisa sobre motor. Nós, principalmente Flávia, acha bem fraco esse motor 2.0 para essa massa toda de carro. A gente sente na estrada às vezes que ele falta desenvolver, principalmente agora que tem o bagageiro da Motobull. Eu tenho mais uma coisa a falar aqui dessa parte do motor. Olha o tecido antirruído que me botaram aqui. Perereca da Silva. Ou seja, não impede nadinha que o ruído saia. Poderiam ter caprichado, né, Renault? Agora vamos a eles. Os bancos, que também são mais ou menos. Vamos lá, mostra aqui. Bancos de tecido, nem um pouco acolchoados. Vou sentar aqui para ver. Tem uma regulagem de altura que fica aqui, né? Só tem essa regulagem de altura aí. Vem aqui do outro lado, Valdir. Essa regulagem aqui. Total, anos 90, né? Os bancos de trás seguem o mesmo padrão. O básico do básico com um encosto aqui. E eles são bipartidos, né? Ele falou que não ia participar, mas agora ele tá lembrando de várias coisas, hein? Parte do freio traseiro, mostra aqui. Tambor. Poderia ser disco atrás também, né? Pô, ia dar muito mais presença pro carro travar na hora que você pisasse no freio. Mas é tambor. Não que não pare, mas a disco seria mais preciso. Mas como é que faz isso aqui mesmo? Regulagem do volante só tem altura, não tem profundidade. E essa é uma questão que eu e o Valdir, nós dirigimos, mas nós temos alturas muito diferentes. Ele acho que é 20 ou 30 centímetros maior do que eu. Então a gente está sempre mudando o volante, levantando e abaixando o banco, né? E aí é onde você nota que realmente as questões de regulagem de banco, de volante, de altura, são muito importantes. Agora vamos àquela parte, os portas-trecos, onde eu coloco meus trecos, né? Então, aqui tem dois, mas como vocês podem ver, é muito pequeno, não dá para uma garrafa. Aqui cabe a nossa cuiazinha e cabe uma garrafa de 500 ml. E aqui, mostra aí desse seu lado aí, Valdir, segura aí que eu vou para aí. E aqui o porta-treco das portas. Mostra aqui, Valdir. Então, primeiro deixa eu tirar esse lixo todo aqui. Ó. É bem um espaço bastante reduzido. Não cabe uma garrafa, né? Não tem, digamos, poderia ter um baloadinho assim para caber uma garrafa melhor. O carro da minha mãe tem, beijo mãe, mas o nosso não tem. Então é bem reduzido mesmo. Deixa eu botar os lixos de volta aqui. E será que atrás aqui dessa porta tem, Valdir? E eu acho que na porta do carona nem tem, hein? Aí, ó. Na porta do carona. E aí? Já desistiram de comprar uma Duster? Conta pra mim, me escreve aqui nos comentários se você lembrou de outra coisa que você não gosta na sua Duster. O objetivo desse vídeo era mostrar os pontos negativos. Nós sabemos que esse é um carro que é um modelo que já tem 10 anos. E a proposta do modelo é essa, ser um carro
econômico, então por isso os materiais exteriores, as decorações, digamos assim, são mais simples. Obviamente também tem alguns problemas estruturais, como o Valdir mostrou, mas nós continuamos apaixonados pela nossa Duster, então você não deixa de dar um like no vídeo, se inscrever no nosso canal. E se tu quer saber, contar um pouco mais sobre essa nossa versão, que é uma Tech Road 2, tem vídeo mostrando tudo sobre ela, a gente tem essa Duster, é uma 4x4. Se você quer saber um pouco mais, ficou curioso sobre o bagageiro de teto, tem vídeo a gente mostrando como foi a instalação desse bagageiro de teto. E mais, em 2022 nós fizemos uma road trip de sabe-se lá Deus quantos mil quilômetros, saindo do Rio Grande do Sul, descendo até a Patagônia Argentina, atravessando pela Cordilheira dos Andes, batemos de carro na neve e voltamos vivos. Também tem uma playlist para mostrar para vocês. Um grande abraço!